Oi, pessoal, bom dia. Hoje eu comecei esse vídeo para vocês desse jeito, ó. Tô encantada com isso aqui, ó. Tá um cheiro aqui, pessoal, e as abelhas trabalhando, ó. Olha aqui. Ó, então uma florzinha aberta, elas tá aí trabalhando, ó. Elas não atacam, pessoal. Elas estão trabalhando e eu não tô incomodando elas, né? Não tô tentando pegar elas. Tô só observando esse trabalho lindo que elas fazem. Elas são defensivas, né? Algumas pessoas falam que são perigosas, são realmente. Dependendo se a pessoa tiver alergia, pode ser muito perigoso, né? Mas é um mundo que eu amo, pessoal. Olha que coisa linda. Poder observar isso e passar isso para vocês é muito bonito. Assim, como é um mundo que eu passei a gostar muito e a observar, então eu gosto de estar mostrando para vocês. Porque eu acho que vocês também vão gostar, né? Olha aqui, pessoal, elas tirando o néctar da flor, ó. Com certeza essa aqui é uma flor que dá mel. Porque elas estão aqui, ó, e muitas, né? Tá um cheiro aqui, pessoal. Olha que coisa linda. A natureza é perfeita, né, gente? Deixa um comentário aqui para mim se vocês gostaram de ver isso, né? Olha aqui. Essa pegando néctar, olha, pessoal. Tô aqui para cima do lago, ó. Vou ver se eu saio daqui, né? Que aqui tá uma bagunça. Ó. De longe tá cheiroso. Ó. Oi, Ícaro. Dá um bom dia aqui, meu bem. Bom, gente, enquanto eu termino o almoço, o Daniel, mas o Felipe tá terminando de arrumar a outra horta. Tá passando uma tela grossa, né? E depois a gente vai ver o que que faz. Quer que eu busco aquele meu? Tem aqui, ó. Tem, mas é. Não, pode deixar. Onde é que tá ficando? Mais tela. Pra cá? Mas pra cá pode ser essa fina, não? Aí, pessoal, ó. Deixa eu ver. Bom, gente, agora eu tô ajudando o Daniel a pregar os pau lá no curral, fazer o curral, né? E vou mostrar para vocês. Eu vim aqui procurar prego para levar, uns pregos grandes. Só tô indo. Achei uns aqui, ó. Tem uns até torto. Novo mesmo, parece que tem só um. Vou ver se serve. Tudo tão seco, né, pessoal? A nossa bomba tá estragada. E aí não tem como irrigar, né? Tá parado. Os dias que tava irrigando tava bom até. Tinha uns pontinhos verdes, né? Pros bezerros. O Daniel já tá pregando. Dá um oi aí, Daniel. E aí, pessoal, beleza? Eu achei Continuar esses aqui. na Inclusive, só um novo. Os outros tudo. Desentortem. Tudo torto.
Preciso do facão. Ah, você já trouxe. Ah, pessoal, quem não tem cão, caça com gato, né? Assim que fala? Não tem madeira boa, coloca eucalipto mesmo. Você quer que levanta o pau? Ele faz esses buraquinhos, né, pessoal, pro prego entrar melhor, né? Aqui e aqui, ó. Não é isso, Daniel? É. Vai que eu tô falando errado, né? Agora vai pregar de cal. A bezerra do Ícaro tá mansinha. O Felipe também tem uma, pessoal. Quando a gente vendeu as vacas, ela não foi. É a panqueca. Deixa eu passar dali pra mostrar pra vocês. Pé de jurubeba carregadinho, olha. Vocês conhecem isso aqui, pessoal? A gente põe no meio do arroz, fica muito gostoso. Amarga, né? Mas o arroz não fica amargo, não. Só elas mesmo. E fazer conserva também é bom. Eu lembro da Dona Caridade, a gente chegava lá, tinha conserva disso, de jiló. Era muito bom. Falar nisso, depois eu põe lá embaixo pra jiló, já tem muito. Ah, é? Uhum. Quer que segura no meio? Não. Só. Essa árvore aqui dá uma flor amarela, bonita mesmo. Falar nisso, povo, vou olhar o pau-brasil se tá com flor. Você viu se tá, Daniel? Não. Ah, é. Deixa eu ver se isso aqui é cachinho, se é... Ah, é broto, ó. Achei que era flor, né, não. Ela é muito bonita. É, lenha dela é muito boa, queima bom demais. Mas, ela é uma árvore que quebra à toa. É muito mole os galhos dela, sabe? Então... Aí, ela era grossa, ela foi quebrando, quebrando, agora que brotou esse tanto. E aí, nós não podou nem nada, tá assim, ó. Mas ela quebra muito fácil. Lá mais perto, pô, força pra lá, né? Tá, tô segurando. Onde seríamos, pessoal? Pegamos mais um, pessoal. Esse daqui tudo é para queimar. Ver se tem algum que serve para lenha. E tem mais três ali para pregar aqui.
Fica até bonito, né? Porém, não dura. Rápido tá apodrecendo. Oi, gente. Agora eu vim pra dentro e vou tá mostrando pra vocês o que que eu vou fazer. Vou fazer café da tarde pra gente, vou fazer um biscoito de fubá de canjica, tá? Vou mostrar. Não vou mostrar muito passo a passo, porque eu já tenho a receita aqui. Se alguém quiser, tá? Vou tá deixando o link na descrição do vídeo, tá bom? Que é um vídeo menor, onde eu explico melhor, tá? E depois eu mostro pra vocês o trabalho, como tá ficando, tá? Ó, pessoal. É uma xícara de óleo, né? Faltando dois dedos, que eu vou colocar pra esquentar, ó. E eu coloquei aqui duas xícaras dessa daqui, ó, de fubá de canjica e uma de polvilho, tá? Vou tá mostrando aqui pra vocês o que eu uso aqui, que é muito bom, que é esse polvilho amafio, tá? E esse fubá de canjica aqui, ó, que é muito bom. Fubá de canjica, pessoal, é muito fininho, tá? Ó, você pega nele, ele ringe, ó. Ó, tá vendo? É diferente daquele outro, bom? E aí, eu vou deixar isso aqui esquentar. Vou colocar aqui também agora uma colher de sal. E vou misturar e vou escaldar isso aqui. Pessoal, ó, misturei o sal, tá? Ó, bem quente mesmo, ó. Ó, viu? Deixa eu dar uma mexida aqui. Bem quente, tá vendo, pessoal? Eu vou misturar, tá? Bem misturadinho. Deixar esfriar e venho mostrar pra vocês eu colocando os ovos, tá bom? Vai crescendo pra cá, ó. Bem liberado, né? Oi, gente. Agora nós já tá arrumando o lado. Vou correr água aqui hoje. Colocamos a que a gente ganhou no fundo. Então, sobrou um pedaço para nós pôr lá no pequeno. Pode descer aqui para nós abrir ela. Descer? Não descer, descer, não. Daí de fora você dá conta. Aqui, ó, ela vai chegar um pouquinho para dentro. Ela vai. Não é só soltar ela aqui que ela desce, ó. Aqui, tá vendo? Você fala para quê? Para ela sentar melhor, não ficar esticada. Não, não vai ficar, não. Vai ter muita sobra. Nós vamos abrir. Aí, pessoal, como ela
é muito grande aqui, ó. Nós vamos cortar ela e arrumar aquele lá, ó. Felipe, volta ela aqui pra mim, que eu vou ter que tirar aquele buraco. Que hora que quiser sair, tirar a água dela, só vir ali e já. Ah, já tá tampado? Tá tampado. A própria lona. Ah, tá. Mas precisa abrir e tampar. Aqui essas plantas minhas aqui ficou estrovando, eu não posso plantar perto assim. Você já quer que eu arranque elas? Essa aqui é uma dó agora, que ela tá de flor. Eu sei. Aqui? Nossa senhora, vai ser grande. Vou ficar um pouquinho. Isso, puxa no meio aí, Felipe. Tá, mas aí no meio um pouco pode, né? Isso que eu tô falando. Ai, a minha orquídea de flor, gente. Não, mãe, preocupa não. Olha se essa costura, essa emenda aqui, ó. Ah. Se dá pra enterrar ela. Tem que vir com você, Dani? Se você quiser. Acho que tá ficando enorme, meu beirado. Problema não, é sobra. Cadê aí, Gris? Pode mesmo, porque mãe, aqui ela é mais largo. Aqui vai ser a continha. A mãe tá esquecendo a água toda. Pega no rumo. Tem que encher primeiro pra pôr pedra, né? É. Pode ficar longa, vou deixar um pouco mais fechada, que ela tem dobra. Aquela assim, depois que encher, nós põe as pedras. Vou lá olhar o forno. Não. Daniel resolveu furar mais um pouquinho, pessoal. E aí nós está ajudando ele. Eu ajudo um pouco, Felipe um pouco. E de lá já está pronto. Eu já vou escorrer a água lá. Pedra. O que, Daniel? É a pedra. Bom, dá para arrancar. Oi, Ícaro. É. Ah não, isso é para ficar. Olhando. Aí vai ficar um pouco mais fundo. Volto ela aqui, Daniel? Não? Deixa ele fora. Não é corte. Podia ser grande, né, pai? Não tá bom, né? Hã? Esse lado aqui que não ficou bom. O que você quer? Não, não quero, não. Tá falando. Podia ser do outro lado, né? Não, pode ser desse lado. Pessoal, terminamos de colocar a lona no grande, no pequeno também. Porém, como a lona do pequeno é velha, nós vamos esperar a do grande encher primeiro, para depois nós pôr água no outro. Eu vou mostrar para vocês. Ó, ficou assim. Tava correndo água agora há pouco. Parou porque eu abri a máquina lá dentro.
Ó, já tem um pouquinho de água. Vamos ver amanhã, né? Como é que vai estar. Ele vai amanhecer com bastante água. Ele vai encher à noite, né? À noite fica tudo fechado. Então, doida para esse lago ficar cheio. Pra gente poder ficar mais fácil para aguar as plantas aqui de perto. O Ícaro ir colocando os peixinhos que ele tanto gosta, né? Olha aqui, pessoal. Que coisa linda. E aqui, o pé de jabuticaba já tá vindo folha nova. E flores também, pessoal. Aqui, ó. Eu comecei a aguar ele esses dias, ó. Olha que gracinha. Já tá vendo bastante florzinha. E aqui ficou assim, ó. Pois nós vamos trocar esse cano, tirar aquela torneira ali que eu coloquei, que não deu certo. E tirar ele, não é passar por cima, não. Aqui já tá bem de tarde. O Daniel foi lá embaixo agora tratar dos bezerros. Olha, pessoal, as mudinhas que eu plantei, ó. Se tiver visto o vídeo anterior, elas tá bonitinho, ó. Olha que gracinha. Essa eu tô achando que é dessa mesma aqui, ó. Devia ter plantado elas pertinho. Mas estão aqui, ó. Felizinhas. Os cactos eu coloquei aqui, pessoal, ó. Tirei do chão. Ai, vai abrir. Parece que é uma flor cor de rosa. Olha, que interessante. Coloquei aqui. Bonito, olha. Vai dar mais flor, não vai ser só aquela, não. Tarde caindo. Aqui, pessoal, quem ainda está florida. Tá a coisa mais linda. Olha. Dá gosto de ver, né, pessoal? Agora, filmando agora de tarde, a cor dela não muda, ó. Essa cor mesmo. Olha. Que perfeição. Tô aqui dentro da horta, pessoal. Hoje eu já colhi um brócolis aqui. Mostrei lá no Instagram. Ó, ainda tem mais esses. Aqui, ó, colhi um, mas ainda vem mais. As mostardas, como é que tá? Começando a querer dar flor, ó. Alho poró tá enorme. Eu vou ver se eu deixo um dar semente. Vamos ver se eu vou conseguir. E época dos piolhos, né, pessoal? Olha essa couve aqui, como é que tá, ó. Tem que passar um remedinho nelas. Tá vendo? Até tirar essas folhas. Ó. Muitos, muitos. Aqui também vem mais brócolis, ó. Ó, gente, eu busquei ali as mudinhas que eu comprei, ó. E as alfaces eu vou estar plantando aqui. Agora, os brócolis eu vou estar plantando já na horta nova. Olha aqui que maravilha. Vou estar plantando e venho mostrar para vocês. Ó, pessoal, plantei aqui, não foram todas, tá? Ó. Agora eu vou estar plantando umas ali.
E eu trouxe cebolinha também, que as minhas não tá tão legal. E eu vou plantar aqui para eu poder tirar a muda, né? Aqui tem um espaço aqui. Agora que essa já começou, tá vendo? A melhorar. É porque não tava aguando aqui direito. Eu acredito que seja isso. Aqui tá bem estercado. Aqui eu pus esterco esses dias. Vou plantar com a mão só. É meio difícil, né, pessoal? Bom, um canteiro bom de cebola, né? Agora eu vou estar levando esse aspersor lá para outra horta. Eu tô aqui na horta arrumando esse aspersor aqui, ó. Eu e o Felipe. Aí me apareceu aqui uma garrichinha. Cadê ela? Já sumiu? Ah, ela tá lá no pé de chuchu. Entrou lá, ó. Agora tá em cima. Vou aguar aqui, pessoal, com a mão mesmo. Porque o aspersor, aqueles lá daquela horta, não dá. Que é a medida daquela horta, né? Vou jogar uma água aqui hoje. E amanhã eu acerto o canteiro. Coloco o esterco que tá lá amontoado. Aí eu vou estar plantando nesse canteiro aqui. Os primeiros brócolis dessa horta. Que aí aqui a mangueira vem pra gente aguar na mão. Até o dia que eu for na cidade conseguir trazer os aspersor e uma mangueira. Já tenho esterco curtido. Só eu acertar essa terra aqui amanhã e colocar eles. Pessoal, vim mostrar para vocês o resultado dos biscoitos, né? Porque eu comecei a amassar mostrando para vocês. E acabou que eu não mostrei. Chegou a visita, depois eu fui ajudar o Daniel lá embaixo. E aí eu esqueci. É, finalizando aqui pra vocês, né, com esse vídeo, ó. Dessa vez esse ficou mais liso, pessoal. Porque eu não quis gastar tanto ovo, então eu coloquei leite. Mas olha o tanto que esse cresceu. Olha isso aqui. E fica muito bom, pessoal, ó. Olha isso aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do meu vídeo de hoje, tá? Aqui já tá de noite, ó. Bem escuro. Fiquem todos com Deus e até o vídeo de amanhã, se Deus quiser. Tchau!